Jojo Todinho, de 26 anos, mostrou aos fãs e seguidores na última quarta-feira a mudança que fez nas madeixas após passar por uma cirurgia bariátrica. Hoje ela veio fazer a cirurgia do cabelo, brincou o cabeleireiro Felipe Nascimento. Em um vídeo publicado na rede social de Jojo, o profissional mostrou o resultado do mega hair que aplicou na cantora. Ele disse: "Quem diz que essa é a Jordana que chegou aqui? Ela saiu da cirurgia bariátrica e hoje veio fazer a cirurgia do cabelo", contou o cabeleireiro. Jojo respondeu aos risos: "Debochado, cara. O cabelo dela estava no CTI, gente. Mas olha aqui esse brilho e acabamento. Vai dançar pra caramba, não vai? Está linda", elogiou o profissional Felipe. Jojo riu e ainda fez uma referência às madeixas da Inja Tainá.